mais de uma samba pede, um alça festa, deixando fogo. Que não quer que ela me entenda,
Yo voy a ofrecer a todos modos de piel. ¿Qué haces cuando no conoces tu esposa? Cuando son abogados. ¡Va! No se gusta que esta mujer la quise ser. Hablando de un mujer para oír mi poder. Quedándose en un filtro a veces en el chat. No sé cómo se va a partir, no sé cómo anda a saudarte. Por eso por mí no me da dos años más de un chino a ver. Cabeza de usted y abrazo y puesto de ver. No se puede tener una loca más que un mujer. Y si bien me llama por lo de un supuesto de parte. Papá, me encontré un caso. No te muevo, pero aquí no te disfrutaré, no te entenderé. Yo te quiero en la mano, pero un beso por tu parte. La muerte de la familia me asegura. Si no me haya, a poco más que yo te decía. No me pensé, ni la vida se me hablé. Ya que es que la pensé. Vamos a cortar para mí. Ya no me dejo, me tiene mi locura. Si no me haces, ya no me haces, ya no me haces. Ahora me sale, ni la única opción de él. Ya que es que ya tengo que, vamos a cortar para mí. Assistindo a gente aqui diretinho do São João de São Felipe 2018. Estamos aqui com Clécio Farra da banda Pau na Moleira, que vai fazer essa belíssima apresentação hoje no melhor São João da Bahia. Qual a satisfação de estar aqui em São Felipe pela primeira vez, fazendo forró, fazendo arrastapé, fazendo vaquejada, fazendo a maior zoada hoje aqui? Como eu sempre digo, é uma satisfação imensa estar junto dessa galera. Uma galera que sabe nos receber, tem aquele carinho pela banda, nos abraça, demonstra aquela energia, como seja a data já diz tudo, é São João, a galera vem pra cima e a gente vai fazer aquele forró, porque isso é Pau na Moleira, respeito é bom e o Pretinho adora. Direto do camarim da banda Pau na Moleira, pra você aí de casa, tamo ligadinho. Yeah.
Passando aqui para mandar um super abraço ao meu excelentíssimo prefeito, seu Rosário. Isso é São Felipe News. Se é pau na moleira, respeito é bom e o pretinho adora.